Thank you.
Bom, galera, e esses foram os timbres aí do meu novo pack, o pack da Valiaton GP200 definitivo, com aí por volta nos 25, 26 presets aí de Valiaton GP200. Todos eles feitos com tudo que vem de fábrica nela, não adicionei impulso e responsas externos, é meramente configuração, sendo assim muito mais fácil de você importar os presets para dentro da tua Valiaton GP200, GP200 LT, GP200 Júnior. Vai funcionar em todas elas, tendo você só que fazer as adaptações para a tua tocabilidade dos FUTs. Você decide aí o que você faz aí com os FUTs, porque a minha Valiaton é a 200 LT, então tem FUTs que eu não tenho aí que tem na GP200 grande. Mas os presets vão funcionar, a regulagem vai funcionar tranquilo. E eu espero que vocês perdoem aí o play, tava ainda sacrificado porque, né, eu tive aí um probleminha aí de saúde que afetou a minha mão, ainda tá um pouquinho a ponta dos dedos dormente. Isso aí às vezes faz errar acorde, errar onde coloca o dedo, que aí tu perde aquele feeling, né? Mas o assunto não é o play, o assunto são os timbres. Eu tenho certeza que todos vocês que adquirirem esse pack vão tirar um timbre mais legal do que eu, com toda a certeza. O link para adquirir esse pack tá aqui na descrição. Primeiro link, você já vai encontrar esse. E tem outros packs de Valiaton GP200, junto com outros que eu tenho aqui. Se você também tiver Tanque G, Black Box, GT100, tem aí também outros produtos. Mas de Valiaton GP200 tem bastante aí. Tem o Starter Pack que eu fiz junto com o Zaka. E tem vários outros packs que o Zaka fez e que eu já atesto, já comprovei que são muito legais, muito bons. Muitos packs de tema, de timbragem variados aí, bem legais aqui na descrição. E esse definitivo é o primeiro link para você que tiver interesse já poder adquirir. Eu agradeço a cada um de vocês que está aqui até agora comigo, que assistiu o vídeo até agora, que viu todos os timbres aí. Que Deus abençoe a todos vocês. E é isso, eu vou ficando por aqui. Grande abraço para todo mundo, fique todo mundo na paz e.